Sie mal passen mal kommissar Bisa, ku und kosten ku master bei Hasi pa juda nos economia di Ruba e tambe crece empleo pa Ruba. Tur taku e uovo pa reduzir gasto di governo. Pa por reduzir gasto di governo, undi estapna kumise waru tomata mestre bai reevaluar e candidati personel ku tinta trahanda atualmente. Prome ku botoc e sei, ku ta un topico hopi delicado, botini crea empleo. Pero botini crea praticamente imediatamente. Com mais também raciele, mais também introduzir uma lei que ainda conosco também reduzir o horário de trabalho para cima, de 44 horas para cima, para 40 horas para cima. Essa é uma redução de 9%. Tem de 51 mil trabalhadores na Aruba, mais ou menos 28 mil de não, está caindo em categoria e está trabalhando em tienda na 44 horas para cima e oficina. Bajando esse aí com 9%, você cria, arriba papel 2.600, tem que mais de 2.600 cupo de trabalho. Cuta roupa. Passou 4 horas na cuba reduzir de cima, tem de water llenar de uma outra forma. Na hora na cuba tem produtividade a suceder. Que mesmo com bajando 4 horas aí, você cria automaticamente e candidato de trabalho na Quinana. Holanda mira nossa atuação para barramento de gasto, e eu vou explicar uma outra parte mais de barramento de gasto que com nosso BAC. Holanda também não somente vem aqui e guarda nos com boca abrir, mas também ajuda também. Não também ajuda a barra e taxa de interesse, e não também ajuda nos com placa para financiar todo o problema aqui. Onde é o paquete que nós estamos oferecendo, um voto regling, de uma maneira que o governo atual está fazendo, nós estamos fazendo um voto regling atrativo, que também para a gente que por fazer falta do governo. Nós também quitamos a gente, mas nós estamos fazendo um paquete sem atrativo que nós visa ou depois de evaluar o paquete que nós estamos fazendo. Passou a hora para mirar é três voto regling que o senhor Bermúdez aprova de introduzir e mirar o resultado. O resultado para o que é verde, o racimento de uso de verde, não está batendo e não atreve o resultado na alguma espera. Pior ainda, o último rapporto de CFT está para mais adoro de um forte turnama de personagens on costa. E um time da BCC, da CFT da BCC, mais adoro, forte turnama de personagens on costa. Não obstante, desde 2009, o gabinete Mike Eman aqui está aí, rapporto atrás de rapporto, conselho atrás de conselho, IMF, Fitch, Standard & Poor's, Holanda, Tweede Kamer, Raad van Staten, Algemene Rekenkamer de Ruba, Raad van Advies de Ruba, rapporto de rapporto atrás de rapporto da Bicinatina, chonan, barra bolso gasto, chonan, te aue, um coxo que nós poupamos de dia, está que deve abaixar. E o recibo de EDBE nós também deal com ele.